Olá pessoas, se tem uma coisa que o modo de 1980 de Andere Simulator nos trouxe é a história do jogo, e eu fico feliz que de certa forma eu acertei o óbvio, eu consegui acertar qual é a história de Andere Simulator. Se você não sabe, basta clicar no card de lá assistir o vídeo, porque antes de sair essa atualização a gente já sabia qual era a história. Quem me acompanha aqui já conhecia a história desse jogo, e uma das coisas mais marcantes do Yandere Simulator em 1989, da década de 80, é conhecer a história da flor que partiu. E nesse vídeo, rapidamente, eu vou mostrar pra vocês como é que se deu, né, a primeira morte que inicia a trama de Yandere Simulator. Porque a avó da Yano Aishi, ela era uma Yandere. A Ryoba, que é a mãe da Yano, é uma Yandere, que é com ela que a gente joga na década de 80. E toda a trama de Andere Simulator inicia com a primeira flor. Toda noite, por desde quanto eu me lembre, eu estive tendo o mesmo sonho. Nesse sonho, eu conheci um garoto, me apaixonei por ele e comecei uma família, e vivi feliz depois disso. Eu sempre sonhei que esse tipo de sonho estava me mostrando o futuro, me mostrando a pessoa que eu passarei o resto da minha vida. Eu passei anos fantasiando sobre como seria quando eu finalmente conhecesse ele. Então, um ano atrás, eu encontrei ele. O garoto dos meus sonhos está na mesma escola que eu. Mas eu tenho muito medo de falar com ele, porque eu estou preocupada que eu vá arruinar tudo e vai fazer ele me odiar. Então, do ano passado pra cá, eu fiquei admirando ele à distância, até que eu criei coragem suficiente pra falar com ele. Ele é minha alma gêmea, meu destino. Mas quando nós estávamos na mesma escola, ele é apenas o meu senpai. Eu estava me divertindo tanto assistindo olhar a ele, aprendendo tudo sobre ele e planejando nossa vida juntos. Mas então, alguém tinha que vir e arruinar tudo. Ela tá tentando tirar ele de mim. E eu não vou deixar ela se dar bem com isso. Esse é o início, né? Que conta o início da primeira flor, que é a primeira rival, a gente pode dizer assim, a primeira personagem a ser eliminada de Andere Simulator, que se passa no tutorial da década de 80. E ela depois vem se tornar a fantasma do banheiro, a primeira flor, né? Então aqui nós iniciamos, o tutorial é basicamente, a gente poderia pensar, nossa, é um sonho da Ryoba, só que isso não foi bem um sonho, né? Isso nos mostra bem onde a gente vai encontrar a primeira rival. E é um... vai nos mostrando mais ou menos o caminho que a gente tem que traçar, né, para até chegar nela. Então é um caminho que nos leva até a pegar a faca. Aí a gente guarda a faca, tem que seguir uma rota e ir até o banheiro, que é onde a gente vai encontrar ela. E é legal porque é essa primeira rival, né, essa primeira personagem é a que inicia o mundo de Andere Simulator pra gente, é a que inicia toda essa rota sanguinolenta e a que mancha a imagem de Academy High. A gente tem que vir até aqui no banheiro, entrar no banheiro, fechar a porta e esperar ela chegar. Olha só a menina do banheiro. Quem gostaria de falar comigo num lugar como esse? Agora a gente tem que sair do banheiro e falar com ela. Essa é a menina. Oh, Ryoba-chan, você é a pessoa que deixou aquela nota no meu armário? O que você gostaria de falar comigo? Eu gostaria de dizer pra você uma coisa sobre o garoto que eu tenho sentimentos. Ah, você sabe que eu tenho um crush nele? Oh, isso é tão constrangedor. Bom, o que tem isso? O que você gostaria de me dizer? Agora a gente puxa a faca.
Você não pode ter ele. Ele pertence a mim. E assim a gente elimina ela. A primeira. E a gente pode dar uma risadinha ainda. É bizarro. E aqui, basicamente, pra terminar, a gente tem que achar a sacola de lixo, né? Empacotar o corpo. Pegar o balde, né? Pegar o balde, botar água no balde e tudo mais. Tem que limpar esse corpo. Isso aqui não é meramente um tutorial, né? Isso aqui, basicamente, ensina e nos mostra o que que a Ryoba fez no primeiro crime, né? Isso é muito doido. E aí agora a gente vai pegar o corpo aqui. Ok. Tem que pegar o mop. Então a gente tem que seguir um novo rastro para se livrar do corpo, né? Do corpo da primeira flor, da primeira rival. E ele nos direciona justamente para o lugar onde a gente joga o corpo fora, né? A gente joga aqui o corpo fora dessa da primeira flor. Jogamos também a faca e agora a gente tem que trocar a roupa. A gente tem que fazer o básico, né? Tomar um banho. Basicamente o jogo nos ensina o que a gente meio que já sabia, né? Mas é o procedimento que a Ryoba fez quando ela se livrou dessa primeira flor, né? Opa, eu tenho que sair com roupa, né? Não posso sair com qualquer roupa do banheiro. A gente joga a roupa fora. Ligamos o incinerador. Ótimo. E a sanidade baixa. Então a gente tem que rir para recuperar nossa sanidade depois de ter se livrado. E aí agora a gente tem que pedir desculpa. Ei, Ryoba-chan, eu vi você pegou uma faca do clube de culinária. Por que você fez isso? Agora a gente simplesmente tem que... Oh, aquela faca pertence à sala de outra sala. Eu estava pelo menos colocando onde ela pertence. Oh, isso faz perfeito sentido, eu acho. E aí mostra aqui o horário, quase hora de ir pra casa. E você tem que sair da escola. Quando você vai pra casa, né, você vai embora. Depois que eu me livrei da garota que estava tentando roubar meu senpai, eu limpei todas as evidências. Eu não deixei um rastro do que eu fiz. Ou era o que eu pensava. Quando a polícia investigou a desaparição da garota, quando a polícia investigava o desaparecimento da garota, eles encontraram uma pequena mancha de sangue que eu falhei em limpar no banheiro. Isso foi o suficiente para a polícia começar a investigar o desaparecimento da garota como um possível caso de assassinato. Um assassinato em potencial numa escola de elite foi uma grande notícia. E isso abalou, né, o prestígio dessa escola que chama Alta Reputação. O diretor não lidou muito bem com isso. Eu ouvi falar que ele trancou as negociações com a polícia, né, manteve negociações com a polícia para manter as investigações o mais discreto possível. Os professores e o conselho estudantil estavam em alerta total agora. Eu precisava ser mais cuidadosa no futuro. Mas eu não poderia descansar. Outra ameaça apareceu. E aqui fala da próxima rival, né? Ela planeja se confessar seus sentimentos senpai e tudo mais. E aqui inicia o nosso jogo. Por que eu tô mostrando para vocês a primeira flor, né, de novo? Porque, gente, a primeira flor é o que inicia tudo isso, né? Podemos dizer que é a primeira rival de Yandere Simulator. Mas mais do que isso, a pessoa que ajuda a descobrir aquela mancha de sangue que descobre que pode ser um caso de assassinato é a última rival desse modo, é a décima rival, a jornalista que está sendo orientada, que vai ser orientada depois pelo jornalista. Então a rival... O boss final, né, a rival chefona desse modo, foi a que descobriu o traço de sangue, suspeita do crime e é a mais difícil das rivais. Então, olha que legal, né, como a história desse jogo é bem conectadinha. Bom, gente, esse vídeo era só pra mostrar
como aconteceu o primeiro crime, né? E espero, acredito que muita gente estava se perguntando sobre o fantasma do segundo andar e tudo mais. Tá aqui, como o fantasma do segundo andar virou o fantasma do segundo andar. Ela fica lá no segundo andar porque ela morreu naquele banheiro e é ali onde inicia toda a trama de Yandere Simulator. Espero que vocês tenham gostado, se você gostou deixe seu gostei, compartilha com um amigo, comenta o que você achou, abraço, Mundo Sketch, valeu e falou!